todos, meus queridos, minhas queridas, do signo de Sagitário. E eu vou fazer a vossa mensagem referente ao mês de Fevereiro. Lembrem-se, são leituras gerais, podem ou não ressoar com todos vocês ou em tudo com vocês. Retirem da mensagem aquilo que vocês conseguem enquadrar, tudo o resto soltem ao universo. Eu também já tenho a vencedora do último vídeo. É uma senhora que também terá a sua mensagem única e exclusivamente à sua energia e aquilo que a espiritualidade lhe quiser comunicar ou trazer direcionamento divino à sua vida. Todos vocês podem participar, basta apenas deixar o comentário e o like no vídeo, neste vídeo em questão, para que tenham a sorte de serem selecionados para o próximo vídeo de Sagitário. Como eu vos tinha dito, a partir de agora eu vou fazer sempre isto em todos os vídeos, enquanto o meu tempo e a minha disponibilidade assim realmente o permitir. Às pessoas que procuram consulta privada, já sabe que abaixo do vídeo, na caixinha de descrição, vocês encontrarão o e-mail, o Instagram do Spotlight Tarot e através desses contactos vocês entram em contacto comigo e obtêm todas as informações referente às consultas, à ancoragem do anjo da guarda na vossa casa e na vossa vida, ao curso de tarot que vocês podem adquirir e tudo mais, Estejam sempre à vontade de adquirir toda a informação que vocês necessitam, mesmo em relação aos ao mapa astral e ao mapa cabalístico. Outra coisa que eu queria vos informar, que vocês muitas das vezes não têm esta percepção, ou se têm esta percepção, não a tomam de uma forma, se calhar, muito consciente. No canal de YouTube, independentemente do canal que vocês sigam, independentemente do conteúdo que para vocês tem interesse, se vocês não interagirem com o canal ou com os vídeos que vocês gostam, o YouTube deixa de vos notificar as mensagens. Por isso, se vocês têm algum canal, alguma mensagem que para vocês é importante ou que vocês gostam do conteúdo daquele canal, não custa nada deixar o vosso like ou deixar a vossa subscrição ou deixar um comentário para que o YouTube reconheça que para vocês esse canal e o conteúdo desse canal é importante. Fica o alerta porque muitas pessoas escrevem a dizer que não estão a receber a notificação, mas tem a ver com a vossa falta de interação com as mensagens e com os canais. Vamos agora ver o que é que a espiritualidade vos quer comunicar e chamar e invocar os nossos queridos seres de luz. Meus queridos seres de luz, que trabalhais através do amor da verdade, da justiça divina, eu vos invoco em nome da Santíssima Trindade, que é Deus Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E em nome do Sagrado Coração de Jesus. Mostrai-me, por favor, a mensagem que devo comunicar para Sagitário em Fevereiro. Que eu seja apenas veículo e canal de comunicação e nada mais do que isso. Em meu nome e em nome de todos nós, a mais profunda gratidão, grata por tudo. Gratidão. Vamos ver então o que a espiritualidade tem para vocês referente ao mês de Fevereiro. Eu estou a fazer já o mês de Fevereiro porque eu quero depois entrar em outros temas. E como o meu tempo é um bocadinho reduzido ou limitado, gente, eu realmente, eu tento dar o meu melhor, a sério, do fundo do meu coração, eu realmente tenho que falar melhor. Mas às vezes nem sempre é fácil para mim. Mostrem, por favor, mensagem para Sagitário. Mês de Fevereiro. Gratidão. Eu vou utilizar os decks completos. São dois tarôs, eu vou utilizá-los completos. Para que tragam, não separei os arcanos maiores. Eu quero que realmente a espiritualidade traga a mensagem a nível das nossas atitudes ou a nível espiritual para nós. O vosso mês de Fevereiro, vocês entram o mês como? Ou melhor dizendo, vamos fazer outro tipo de mandala. O que é que vocês têm ou qual é a situação que pode ser permitente no mês de Fevereiro? Eu vou seguir a minha intuição. Mostrem-me, por favor, a energia principal para o mês de Fevereiro, Sagitário. O que está na cabeça ou o que estará no pensamento para Sagitário no mês de Fevereiro? Qual é a base, a âncora ou a razão
sobre o pensamento. O obstáculo e a solução ou a resolução. Vamos ver o que é que pode surgir aqui de importante para o mês de fevereiro, ok? Vou fazer diferente. Não sei porque veio-me esta intuição, esta mensagem, e eu sigo sempre o meu coração e a minha intuição. No fundo do deck vocês têm o arcano maior, o mágico. E esta carta é o Aladim e a lâmpada mágica. É como se houvesse aqui uma manifestação, gente. Porque o Aladim, quando pega na lâmpada mágica, ele pede ao gênio da lâmpada 3 desejos, ok? Por isso, o mês de fevereiro pode ser para vocês, ou para a maioria de vocês, a materialização de algum tipo de manifestação feita. Seja ela de que tipo for, gente. A vossa energia principal para o mês de fevereiro. Vocês têm a sacerdotisa. E eu digo que vocês, no mês de fevereiro, gente, a vossa intuição estará ao rubro e as vossas manifestações, as bênçãos, estarão ao rubro. Porque a sacerdotisa, nós vamos ver a clarificação. A sacerdotisa, ela fala muito da nossa intuição, da nossa sabedoria interna, do nosso poder de manifestação, das bênçãos ocultas na nossa vida. Deixem-me clarificar. Ou algo que vocês trarão à tona, trarão à luz do dia. Porque esta carta é a Cinderela, é a carroça da Cinderela, é a fada madrinha da Cinderela. E a fada madrinha da Cinderela, o que é que faz? Realiza o sonho da Cinderela. Ela cria a abóbora numa carruagem, ela veste-a para ir ao baile do príncipe. Eu digo que vocês têm aqui algum tipo de materialização de... olha, até para ver a velhinha com o vento das cartas, gente. Não se preocupem, foi as cartas, não foi outra coisa. Foi realmente a força das cartas. Porque está muito perto às cartas da vela. E é como se houvesse realmente aqui algum tipo de realização, de manifestação. Mostra-me que esta sacerdotisa. Clarifica-me a sacerdotisa para Sagitário no mês de fevereiro. Mostra-me, por favor, Sagitário, mês de fevereiro. O que é que me querem dizer sobre... Olha, Rainha de Ouros. O que é Sagitário, por favor? O que é esta sacerdotisa? A Rainha de Ouros é o nutrir, é o cuidar, é o proteger. E eu digo que há aqui algum tipo de situação que vocês tiveram a cuidar ou a proteger, a nutrir, que terá algum tipo de resultado, de manifestação, de materialização na vossa vida. Rei de Espadas. 10 de Ouros e o de Pendurado. Gente! Aqui o 10 de Ouros pode-me falar realmente de situações de dinheiro ou situações realmente a nível de recompensa, materialização. Porque o 10 de Ouros fala muito da matéria. Dinheiro, bens, seja eles de que tipo for. A nível da vossa manifestação, a sacerdotisa, é como eu digo, há aqui algo que vem à tona ou há aqui algo que será visível para vocês. Não só visível a nível da intuição, mas visível aos vossos olhos, que tem a ver com situações familiares ou realmente com objetivos muito concretos a nível de algo que vocês querem materializar na vossa vida. Porque o dependurado é a carta realmente em que a gente... avalia uma situação ou se sente numa situação de meio que de preso ou de
de encontrar um foco, um objetivo, um direcionamento concreto sobre uma situação. Vocês vão encontrar este direcionamento concreto sobre uma situação, seja em questões financeiras, seja em questões familiares. Há algo que vocês vão ver com os vossos olhos e não somente com a vossa intuição. A nível da vossa consciência, o que estará na vossa mente? Seis de bastos, a vitória. Eu vi que há algo aqui que vocês intuitivamente poderão ter estado a manifestar na vossa vida, e que é como se em fevereiro vocês saíssem do lado intuição, manifestação, bênção oculta para a materialização. Por isso é que eu digo, é algo que vocês vão ver com os vossos olhos. Mostrem-me, por favor, a mente, os seis de bastos, porque há aqui algum tipo de vitória, reconhecimento ou de celebração. Ou celebração. É como se vocês sentissem realmente vitorioso ou que realmente materializam algo a qual vocês estiveram a tentar obter na vossa vida. Olha, fechar um ciclo difícil, 10 de espadas, para muitos pode ser fechar um ciclo difícil. Por isso é que o dependurado está aqui. Imaginem que vocês estão numa situação, ou estiveram numa situação complicada na vossa vida. E vocês manifestaram à espiritualidade o fim, a conclusão deste ciclo difícil para que vocês consigam encontrar outra, ou soluções, ou objetivos, ou uma libertação sobre algo. Vocês vão conseguir. Vocês vão celebrar a finalização de algo que para vocês parecia quase que inalcançável. Distante. São muitas. São muitas. Mostrem-me, por favor, o pensamento. Vocês vão sair vitoriosos de uma situação complicada. Ou vocês vão concluir algo complicado na vossa vida. Para irem atrás dos vossos sonhos, dos vossos objetivos. Gente, eu digo que realmente vocês terão a consciência realmente de a vitória sobre uma situação totalmente difícil, e é como se houvesse realmente uma renovação, porque a seguir ao 10 de espadas, ao fim, à conclusão de algo, é como se vocês encontrassem novamente as vossas prioridades ou os vossos objetivos. Eu digo que é uma carta de libertação. Mostrem-me o que mais, por favor. Há algo que vocês vão realizar, ponto. Olha, os seis bastos vão sair. Há algo que vocês vão sair vitoriosos. Há algo que, à qual vocês tiveram ou estão a usar a vossa astúcia para se libertarem, para concluírem. Vocês concluirão no mês de fevereiro. Vocês sairão vitoriosos, seja lá do que for, que vocês estão a tentar manifestar na vossa vida. A vitória é vossa. Olha, o 9 de ouros, a vitória é vossa. A independência é vossa. A conquista é vossa. A base ou a raiz desta sacerdotisa. 2 de ouros, o equilíbrio. E eu digo que vocês saem de uma situação à qual vocês sentiam... É como se a rainha de ouros é algo que a gente realmente coloca um esforço, uma dedicação, uma entrega para trazer realmente a melhor solução à situação. E esta situação era uma situação que vos colocava ou vos deixava em desequilíbrio. Por isso é que eu digo que vocês fecham uma situação difícil, que é o 10 de espadas, mas isso abre-vos automaticamente a novos objetivos, ou ir atrás de objetivos muito concretos. Sabem quando a gente fecha aqueles ciclos da nossa vida, que de certa forma são um bloqueio às nossas prioridades, aos nossos sonhos, aos nossos objetivos? Vocês vencem com astúcia. Vocês não vão vencer pela força, vocês vão vencer pela inteligência. 10 copas,
Vocês vão vencer pela inteligência, vocês vão recuperar a vossa felicidade através do movimento. Vocês podem afastarem-se realmente de pessoas ou vínculos familiares, atenção. Porque o 10 de copas e o 6 de espadas e a estrela, olha. Eu digo que há realmente aqui uma realização de cura, de desejo. De cura e de desejo. É como se vocês deixassem uma situação familiar ou uma situação à qual não havia a plenitude emocional por causa do desequilíbrio e vocês movem-se em direção à estrela, movem-se em relação ao sonho, à cura, à esperança, ao novo, na fé. O obstáculo vocês têm os 6 de espadas. O obstáculo é a mudança, é o afastamento, é a deslocação e vocês já o tinham aqui. Vocês têm que, é como se vocês realmente sentissem que têm que se deslocar, de se movimentar em relação a, ou estão a tentar realmente se deslocar em relação a uma situação difícil, que é o 10 de espadas, para a realização de objetivos e encontrar soluções a uma situação à qual para vocês era limitante, ou era um sacrifício, ou era algo que vocês, de certa forma, vos prendia na realização dos vossos sonhos. Mas vocês dão uma volta a esta situação. Mostra-me que é o obstáculo, o 6 de espadas. O porquê deste 6 de espadas a nível do obstáculo? Ou foi o vosso obstáculo? Porque isto pode ter sido no passado. Ou está, ou, como eu digo, é como se houvesse uma transição, porque ainda não estamos no mês de fevereiro. Isto é materializar-se a partir do mês de fevereiro. Mostra-me que este 6 de espadas, a dificuldade da transição, 8 de ouros, há um esforço enorme, enorme, para se afastarem ou fecharem esta situação, daí a tal manifestação do mágico, 5 de ouros, pode envolver, e 3 de copas, pode envolver realmente situações familiares ou monetárias, por isso é que há um esforço enorme. Porque ouros fala muito a nível de estabilidade, a nível de equilíbrio, mas também a nível de dinheiro, o que pode estar a causar esta dificuldade, ou ser um obstáculo nesta dificuldade, o esforço enorme em trazer esta mudança, ou concluir, efetuar esta mudança na vossa vida, pode ter a ver realmente ou com pensamentos negativos a nível de medos, inseguranças, ou algum tipo de escassez. Pode ser ela também financeira e de situações. Aqui o 3 de copas pode-me realmente falar em problemas trazidos por outros, sejam eles de que tipo e de que forma for, porque isto é o vosso obstáculo. É como se houvesse a interferência de outros que de alguma forma vos impede ou vos tenta impedir de fazer esta mudança, esta transição na vossa vida. E por isso é que vocês pedem, manifestem à espiritualidade a ajuda, a luz, o apoio, o direcionamento, a libertação na vossa vida. O lado positivo, a conclusão ou a ajuda na vossa vida. Vocês têm o 5 de espadas. Este 5 de espadas ele tem uma particularidade muito interessante. Esta pessoa, a jangada está vazia. Isto quer me dizer que esta pessoa já fez a transição. O único conflito que pode ter é depois sentir-se seguro na decisão feita. Deixem-me ver o 5 de espadas. Mostrem-me, por favor, o 5 de espadas. O ermita. Vocês, na conclusão desta situação, vocês podem fazer ou ter a sensação, a necessidade de fazer quase como se fosse um retiro, uma isolação da pessoa ou da situação que vocês estão-se a tentar libertar ou tentar concluir. Mostra-me também muita sabedoria. O ermita mostra-me também muita sabedoria. Como eu disse, é que esta pessoa já está fora da jangada, já está fora do percurso da viagem, ela já chegou a um território ou uma solução, mas é como se fosse, se vocês repararem, é como se estivesse aqui isolada. Ela poderia já estar aqui dentro, mas é como se sentisse a necessidade de haver aqui ainda uma certa isolação ou uma certa dificuldade. Eu acredito que seja mais até
uma interiorização ou uma decisão vossa, uma escolha própria de se manterem por um tempo sozinhos, por opção. Entendem o que eu quero dizer? Sozinhos por opção. Ou em busca de mais sabedoria, de mais autoconhecimento. 7 euros. Yeah. Vai haver um período realmente que vocês sentirão que será, que tem que ser para vocês. De dedicação a vocês. Lindo, o sol. O sol, gente. Há um período realmente... Isto é o lado positivo. É como se vocês realmente aproveitassem esta libertação para terem certeza ou encontrar mais certeza sobre os vossos novos objetivos, sobre aquilo que vocês querem semear daqui para a frente, com muito mais otimismo, positivismo e uma renovação na vossa vida. Mas eu sinto que é mais a nível solitário, a nível individual e não tanto à espera de algo ou de alguém. Ok? Esta é a vossa mensagem. Vamos ver a mensagem para a nossa vencedora. A nossa vencedora do vídeo passado é Onara Machado Sarmento. Minha querida, vamos ver o que a espiritualidade quer comunicar de uma forma geral. De uma forma geral. E tu vais enquadrar a mensagem à situação que a forma geral te possa sentir intuitivamente. Porque eu não posso ir muito direta no assunto, porque é a vossa privacidade. Estes vídeos são vistos por outras pessoas e não somente vocês, por isso eu vou falar num modo geral. E tu vais enquadrar a mensagem da espiritualidade à situação que sentes que é a mensagem para ti. Minha querida Onara Machado Sarmento, vamos então ver o que a espiritualidade quer comunicar. As pessoas que querem participar neste tipo de sorteio, já sabem, têm que deixar o comentário e o like para que o motor de busca vos encontre. Vamos ver então o que é que a espiritualidade quer comunicar, Onara Machado. Não se esqueçam de deixarem o vosso like, o vosso comentário. É importante para que o canal do YouTube reconheça que este conteúdo é interessante para vocês e para serem notificados dos próximos vídeos. Mostrem, por favor, a mensagem para Onara Machado. Qual é o conselho, o direcionamento para Onara, por favor? Gratidão. Mostrem, por favor, o conselho ou o direcionamento para Onara, do modo geral, por favor. No modo geral, mostrem, por favor, o conselho ou o direcionamento para Onara. Como é que ela se encontra neste momento? Ou a energia, a vibração dela? Tu tens... Os enamorados como energia. O que me mostra que neste momento da tua vida, Onara, há uma decisão importante a fazer. É como se estivesse entre o teu coração e a tua mente. O que está na mente de Onara? O que é que está na mente de Onara? Tu tens a carta tudo pendurado, o sacrifício. Há uma situação realmente em que tu tens que tomar uma decisão importante e que a nível de mente é como tu te encontrasses em sacrifício. O sacrifício é o momento em que a gente da nossa vida realmente tenta encontrar a luz, uma perspectiva diferente sobre a situação que nós estamos a ter e eu acredito que tenha a ver com a tua decisão. É como se tu tentasses realmente encontrar a resposta ou a melhor decisão possível à situação à qual tu te encontras. Qual é a base para esta decisão importante? Qual é a base ou a razão, o motivo? Tu tens a carta do sol. O que me mostra uma renovação na tua vida. Tu queres uma renovação na tua vida.
Qual é o obstáculo? O obstáculo é o teu passado, seis de copas. E este seis de copas é como se houvesse realmente aqui... estás a ver? É como se houvesse aqui o querer ir, mas ao mesmo tempo há quase como se houvesse um puxar, uma união do passado, a qual não te está a permitir libertar, porque isto é o obstáculo. Atenção com o seis de copas, Onara, pode ter a ver realmente com vínculos ou situações do teu passado. E eu, quando vi esta carta, pode-me falar em relações, em questões de filhos. Foi o que eu senti quando eu olhei para a carta e por causa da posição das cartas, das sereias. Qual é o possível resultado final sobre esta situação? Nove de espadas. E o fundo do deck, tu tens o guia de espadas. O guia de espadas é a rainha de espadas. É a rainha de espadas. Eu vejo-te com muita dificuldade em tomar neste momento uma decisão, minha querida. E a nível do teu futuro próximo, nove de espadas, realmente é muita dificuldade, muita dúvida, muita incerteza, muita ansiedade em relação a esta decisão. É como tu te sentisses presa mentalmente. Por isso é que tu te encontras com um dependurado lá em cima na tua mente. Vamos ver o que a espiritualidade quer comunicar mais. Mas é o teu passado, ou vínculos do teu passado, como eu digo, não só relacionamentos emocionais ou familiares, mas também pode envolver questões de filhos, porque eu não sei com quem é que eu estou precisamente a falar, e como eu te disse, eu ia falar de modo geral, mas o que é certo é que há situações aqui que de alguma forma... te impedem a nível de decisão. Mostra-me, por favor, os enamorados para Onara. Os enamorados. O louco. E eu digo que tu queres tomar... E eu ainda agora disse aqui que a base da tua razão é a renovação, que é o sol. É o novo, é a esperança, é o querer recomeçar, é querer trazer uma nova perspectiva de vida, ou de novos objetivos. E o louco é exatamente isso. É como se tu tivesses a consciência de algo que queres alcançar. Algo que queres alcançar. Mas para alcançares este algo, tu tens que tomar uma decisão importante. Tens que tomar uma decisão importante. A morte. Tens que concluir algo. Que não é fácil, porque a morte é quando a gente fecha um ciclo difícil, ou que representa para nós uma dificuldade grande. Mostra-me, por favor, o dependurado no pensamento. Porquê que no pensamento Onara ela se encontra com o dependurado? O dependurado nesta carta é como se ela realmente quisesse libertar. Porque isto é o pé de feijão. E este dependurado, ele tem um machadinho. Estás a ver aqui? Ele tem um machadinho. É como se tu realmente quisesses cortar este aprisionamento, cortar este bloqueio da tua vida. Olha, no futuro próximo tu tens objetivos concretos. Estás a ver que é como se quisesses ir ao alcance de algo no futuro próximo. Mas tens que cortar o bloqueio. E tu tens consciência disso. Tu tens de te libertar de uma estagnação ou de um bloqueio na tua vida. Quatro de ouros. Para ir atrás dos teus objetivos ou ir atrás de uma certa proteção. Porque esta carta do quatro de ouros neste deck é como se a gente realmente quisesse proteger o resto que sobrou. Porque o abutre, ele come os restos, certo? Ele alimenta-se dos restos. E aqui é como se houvesse realmente o querer se proteger.
do que tenha restado. Mostra-me a base. A base para esta decisão, o Sol. Mostra-me, por favor, a base para esta decisão, o Sol. Dez de bastos. Eu digo que tu queres a renovação, fechar um ciclo difícil, um fardo na tua vida. E tem a ver com o teu passado, olha. Seis copas. Tem a ver com o teu passado, há algo para ti a nível do passado. É um fardo, é algo limitante. E por isso é que tu queres a renovação. Mostra-me, por favor, que é o bloqueio, seis de copas. Rei de copas. Pode estar a lidar com alguém de elemento água, mas também alguém que, a nível de rei de copas, tem a ver com as emoções e com as intenções. Ok? Mostra-me que mais. Yeah. Isto tem a ver com o lado emocional. Ok? Isto tem a ver com o teu lado emocional. Que é realmente as tuas motivações e as tuas intenções. Há algo do teu passado ou situações do teu passado que de alguma forma te estão a limitar as tuas intenções ou o seguir as tuas emoções. Porque no fundo é que tu tens o as de ouros. Por isso é que no lado de possível resultado final tu tens que sair do medo, da ansiedade. Porque o nove de espadas é o teu medo, a tua ansiedade, a tua dúvida sobre a tua decisão e principalmente sobre aonde a tua decisão te poderá levar. Há insegurança sobre o futuro ou sobre o resultado da tua decisão. Porque a rainha de espadas está cá no fundo do deck. Mostra-me, por favor, o nove de espadas a nível de resultado possível. Para te libertares, tu tens de ter confiança realmente ou não teres tanto medo, tanta insegurança em relação ao resultado da tua decisão. Porque isto é o resultado da tua decisão. Nove de copas. O medo da não realização dos teus sonhos através da decisão difícil. Olha, os enamorados voltou a sair. Tu tens que confiar realmente na tua decisão e confiar que a tua decisão te vai levar às tuas prioridades, aos teus sonhos e às tuas realizações, porque apesar do passado te estar a bloquear, a tua mente também te bloqueia. A nível de, se eu tomar esta decisão, o que é que o futuro me reserva? E por isso é que tu ficas no impasse de uma decisão. Mostra-me pelo menos mais uma, por favor. Tens de tomar liderança na tua decisão, imperador. Ser líder na tua decisão, na tua escolha, independentemente do resultado final. Porque nós temos muita incerteza de fazer escolhas por causa dos possíveis resultados finais. A tua decisão tem que ser uma decisão realmente de força e de independência. O nome de ouros é quando a gente realmente tem a consciência do nosso valor, que não necessitamos propriamente A, B, C ou D na nossa vida para sermos autónomos, para sermos felizes, para sermos prósperos, para sermos pessoas de sucesso ou pessoas felizes. Não, a gente tem que acreditar realmente no nosso poder de decisão e acreditar em nós. E acreditar em nós. Esta é a tua mensagem, Onara. Enquadra a tua situação. A todas as outras pessoas que querem ter a possibilidade, como Onara, no próximo vídeo, de obter um direcionamento divino, estejam à vontade, deixem o vosso comentário, o vosso like, para que o motor de busca vos consiga encontrar. Meus queridos, minhas queridas, esta é a vossa mensagem. Meu muito obrigado, fiquem bem, até à próxima. Obrigada.